Fala aí, rapaziada. Ó, o Paulinho trabalhador. Vai fazer o que hoje, Paulinho? Uma costela. Tá preparando aí. Criançada brincando. E nós só preparando o nosso brinquedo, né, Paulinho? É isso aí, rapaziada, ó. Que louca. Aqui as pedras que nós pegamos. Ficou bonita pra caramba. Ó. Top, Paulinho. Pra que serve essa travessa que você colocou aí, Paulinho? Pra colocar as carnes, deixar elas em ângulo, né? Tá em ângulo? Tem que ser em ângulo, senão torra tudo. Ligado. Ficou bem da hora, galera. É isso aí, ó. Nossa, ele tá comendo carne desde o Natal, Paulinho. Desde o Natal, Paulinho. Então, galera, estamos limpando aqui, né? E o Paulinho vai acabar de limpar. Vai limpar aqui, né, Paulinho? Lateral, né? Lateral. Na verdade, depois que queimar toda a carne aqui, a gente joga a lenha pro meio ali, ó, aqueles pedaços, aí queima tudo, vira cinza. É, né? Que esse aqui, tipo assim, né? Coloca aqui, deixa amontoado dos lados, né? É, vai queimando junto. Aí vai queimando junto. Vai ficar top, hein? Fogueirona monstro, ó, galera. Você é louco. Aqui, fizemos esse buraco, né, Bolinho? É. Esse buraco nós reaproveitamos, né? O que tinha aqui, Bolinho? Esse buraco? Tinha a raiz de uma árvore. Era uma raiz de uma árvore podre. Enquanto eles compraram a chácara, já vi com a raiz morta, né, Bolinho? A gente foi arrancando os pedaços. Aí a gente foi arrancando virando esse pedaço. buraco aí, nem aproveitou. Aí nem aproveitou pra fazer a nossa fogueira. Mas era uma árvore, acho que era uma... Eu acho que era uma mangueira. Acho que era uma mangueira também. Aí acho que a mangueira morreu e ficou só o toco podre. Aí, rapaziada, ó. E aí, Paulinho? Isso aqui é uma costela de boi, a gente temperou ela desde cedo, já faz umas 8 horas que está bem temperada. Lá fora tem a nossa fogueira, que a gente está estreando hoje. É isso aí. Para queimar essa carne. E aí, o que tem aqui também, Paulinho? Tem um pedaço de leitoa aqui. Nossa, hoje vai tá bom então. Ah, hoje vai estar chique o negócio. Por que essas 3 cebolas aqui, Paulinho? Vou colocar na grelha lá para dar uma queimada. Entendeu? Aí sim, hein, Paulinho. É que aqui fica deixa um sabor na carne, né? Ela vai derretendo, deixando um sabor. Tá ligado aí, galera, ó. Top, hein? Estela, aí sim, ó. Top demais, hein, galera, ó. Quantas horas será, Paulinho? Uma hora e meia, 2. Ah, eu acho que daqui a pouco o fogo vai aumentar. Aí o negócio vai ferver mais rápido, tá ligado? Mas que top, hein, galera, ó. Costelona na fogueira, galera. Isso aí, hein. Top demais, top. Aí, rapaziada, agora sim, Paulinho. Falei, Paulinho. Agora vai. Agora vai, ó. O negócio pegou fogo, hein. Pegou bonito, hein. Olha. Incontrolável, né? Ah, tem que pegar uma água lá, né. Olha, rapaziada. Negócio louco. Olha que top, rapaz do céu, louco, hein, ó. Rapaziada, ó, meu irmão trazendo água aí pra controlar o fogo, né? O bombeiro chegou. Top demais, rapaziada, fogueirona. Você é louco. Olha, agora pegou fogo aqui naquela madeira ali. Olha que louco, rapaziada. Olha que top. Rapidão vai assar, hein? Nossa, vai ser gostoso, hein? Rapaziada, só com a luz do fogo, ó, que louco. Nossa, top demais, hein? Topzera, mano. Essa vai ficar top, hein, rapaziada. Essa é louco, vai ficar gostosa, hein? É, rapaziada, que louco. É isso aí, rapaziada. Olha que da hora. Ele tá sentado. Paulinho só nas fotos loucas. Vídeo. É isso aí, rapaziada. Top demais, hein? Olha os banquinhos aí, sentado. É nóis, hein? Topzera, velho. Que louco. Aí. Ó, rapaziada. Agora vai, hein, Paulinho. Olha. Nossa. Top, hein? Você é louco, rapaziada. Top demais. E já tá pronto, eu acho, né? As 2, 3 horas, mano. Acho que sim, vamos ver. É. Torcer, né? Senão eu comecei aqui 3 horas da manhã. Tirar pra ver. Vai ser o quê, Paulinho? Costela amadeirada. Você tá engraçado, eu beijei, Fazendo mano. cuboso, hein? Pode botar skill aí, meu irmão? Pode. É que manda no bagulho, cara. Ai, caralho.
As ideias, doidão. Pega essas cascas pra... Ó, que louco. Ó, top, hein? Galera, ó que louco, ó. Faelzão, manda um salve aí, Fael. Salve. Fala aí, Paulinho. Manda um salve aí. Salve. Tá salvado? Tá salvado no disquete. É nóis, ó. Paulinho é o bombeiro. Apagar o fogo. Isso aí, rapaziada, ó que louco. Ó. Olha top, hein? Rapaziada. Nossa. O Paulinho agora tá esfriando o ferro aí, ó. Pra tirar. E ela pra nós ver como tá. Olha os caras aí, ó. Ah, amarraram bem. Tá quente, Paulinho? Como tá? Mais ou menos. Mais ou menos? Consegue acender? Consegue. Ó, e sim, moleque. Aí, rapaziada. Tô dando água na boca, cara. Ó o cheiro, cara. Nossa, Paulinho. Eu acho que ainda não ficou pronta. Não, então já cozinhou. Agora a gente coloca ela aqui no braseiro. Ah, tô ligado. Deixa dar uma Então queimada. esse aí tava cozinhando ela, então. É. Ah, tô ligado. Pega pra mim lá uma faca. Faca não. com garfo. Aí, ó, galera, ó. Nossa, aí sim. Primeira etapa tá feita. Primeira etapa tá feita. Que hora que é? Ah, cara, deu 1 hora. 1 hora? É, que o fogo tá forte, né? Tá forte, é. O cheirão, Paulinho. Nossa, tá animal, cara. Tá animado. Tá top, hein? Galera, agora sim. Segunda etapa, Paulinho? Etapa final? Tá pro final. Top, hein? Simbora, guys. Vamos fazer tostadinho. Aí, rapaziada, aí sim, ó. Tiramos. Ó. Agora o negócio tá... Agora sim o negócio vai estrear, hein, ó. Cê é louco. Rapaziada, então é isso. Olha aí como que tá. Tá quase acabando, né, Paulinho? Vai demorar alguns minutos, algumas horas, não sei, né, Paulinho? É isso. Isso aí. Mais um pouco. Mais um pouco. Na hora que estiver pronto, a gente volta com vocês, beleza? É nóis, hein? Tamo junto, galera. Galera. Aí, rapaziada, ó como ficou. O negócio ficou chique, hein? Nossa vida. O negócio ficou top, top, hein? Fala aí, Paulinho. Parece que ficou bom, né? Tem que comer pra ver agora. Experimentar agora, hein? Então, rapaziada, espero que vocês tenham gostado do vídeo, mano. O vídeo ficou top, hein? Valeu aí, Paulinho. Tamo junto. Valeu, Fael. Tamo junto, é nóis, rapaziada. Rapaziada, agora a gente vai experimentar a coisinha ali. Eu acho que ficou top. Pelo a imagem assim, né? Ficou bom. Vamos ver se o gosto tá bom, hein, Paulinho? Masterchef. Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreva no canal se não for inscrito. Esse foi o vídeo. Até a hora de...